Olá pessoal, olá, boa noite. Bem-vindos à minha live, iniciando mais uma live hoje do Casemiro, streamando aí para Facebook, para LinkedIn, para Twitch e para o YouTube. Fique à vontade, você que está chegando agora, vamos falar hoje sobre softphone, sobre telefonia IP, sobre VoIP, sobre facilidades no seu sistema de telefonia para a produtividade da sua empresa. Então. Vamos chegando, vamos chegando, que a live está começando agora. Compartilha aí com seus contatos, manda por e-mail, por WhatsApp, Telegram, manda aí no, no seu Facebook, Twitter, LinkedIn, quem você quiser beneficiar aí assistindo a live de produtividade do Casemiro. Tá? Então vou esperar alguns minutinhos aí para receber vocês na live, conversar um pouquinho e em seguida nós começamos a falar sobre o Bria a solução de softphone aí da Counterpf, tá? Tô monitorando a live aqui, aproveitando e monitorando a live na live em alguns canais e já aproveito para colocar os meus contatos, né? Essas aí são as minhas redes sociais, então fique à vontade para me adicionar se você não me tem ainda no Instagram, no Facebook, Twitter, LinkedIn, na na Twitch também, tá? Muito embora eu não faça gameplays ainda, eu stremo para lá as minhas lives de produtividade é... e também na Reddit, tá? Quem tiver com conta lá, né? Quem tiver perfil na rede social Reddit, estou começando a utilizar e pegando as manhas da rede social. Então, muito bem-vindo, muito bem-vinda. Estão aí minhas redes sociais? Vou aproveitar e colocar também aqui, ó, os dois cardezinhos dos meus dois podcasts café com tecnologia e leitura sonora. Os maiores streamings, procura aí no Spotify, Apple Podcast, Deezer, SoundCloud, Amazon Music que você vai encontrar. Então, se quiser falar de tecnologia e se quiser ouvir alguns audiobooks, é comigo mesmo, tá? Bem-vindo então, bem-vindo, bem-vinda à live. Opa, já tive alguns reactions aqui no, no LinkedIn. Quem está na minha live aí, se puder dar um feedback, vocês estão me ouvindo bem? Estou com o microfone ligado, parece que está tudo certo por aqui. Sempre bom checar, né? Teste som, teste som. Se vocês puderem dar um feedback, agradeço. Então, bem-vindo ao Ricardo, Ricardo Ferrigno, que já fez um, um reaction lá no LinkedIn Live. Pessoal que está pela Twitch, pelo YouTube, pelo Facebook, obrigado por comparecer, por prestigiar meu trabalho. Fiquem à vontade e já agradeço aí se puderem compartilhar o link da live com seus contatos. Vamos falar hoje sobre softphone, mais uma vez. Eu já tenho um vídeo no canal falando sobre o Bria, né, o famoso Bria, um dos softphones mais premiados do mercado, da empresa CounterPath, que é... O uh, um softphone é um, um telefone via software, né? traduzindo bem ao pé da letra. Então, para você que não quer ter custo com hardware, com equipamentos, né? Porque eu acho muito bonito um telefone numa mesa de escritório. Esses telefones da Cisco, da Havaia, da Ialink, hoje tem tantos no mercado muito bons, né? soluções soluções muito boas. Inclusive certificados né? para o Skype for Business, para quem ainda trabalha com Skype for Business Server. E. Para o Teams, que tomou o lugar do Skype for Business online aí. Então, empresas que trabalham sério e que procuram certificar os seus produtos para as soluções de comunicações unificadas, né? Geralmente aparece UC, o Unified Communications, uh, acaba certificando os seus produtos para trabalhar com essas plataformas. Estou falando de Teams, mas Google Hangouts com Zoom também, né? Tem, sempre tem a opção enterprise corporativa dessas ferramentas aí. Ainda mais agora de Home Office como é que a gente faz, né? Porque enfim, passamos, estamos passando por esse processo de pandemia. Muitas empresas tinham suas telefonias e ainda tem algumas, ainda tem, porque enfim, não consegue desfazer por vários motivos, né? Porque trocar é caro, é dispendioso, vai desperdiçar o hardware que já comprou. Tem um contrato de assinatura com o um sistema de PBX que de repente é até local, pagava profissional ou serviço para poder manter uma infraestrutura de PBX, não é barata. Ainda mais dentro de casa, onde você tem que manter software, você tem que manter operadora, você tem que manter um profissional tomando conta de tudo isso, um serviço tomando conta de tudo isso. Quando a gente passa a falar de VoIP, voz sobre IP, ou telefonia na nuvem, PSTN Cloud, tem vários nomes, né? A gente fala que a infraestrutura ela vai toda para a nuvem. Você não precisa necessariamente manter o seu ambiente local. Você pode fazer uma ponte, manter parte do serviço na nuvem e parte do serviço local, seu trunk local, por exemplo. Mas, se você quiser, você pode ir totalmente para a nuvem. Hoje existem soluções que são totalmente na nuvem. Você não precisa manter nenhuma infraestrutura dentro de casa. Quando eu falo dentro de casa, é na empresa, tá? Porque a solução de PBX é para a empresa. Residencial, você contrata em uma linha convencional. Não estou falando de linha convencional. E o que, que acontece? Uh, quando você tem softphone, você acaba tendo algumas vantagens, né, Que eu considero uh, importantes. Vou colocar aqui na no chatzinho da, da live. É, algumas vantagens que eu considero importantes. Então vou, vou falar sobre algumas algumas delas aqui para você para vocês, tá? Primeiro ponto que é a flexibilidade. Você pode ter um softphone dentro de um smartphone instalado, ou no seu PC, ou no seu Mac. Então, independente da interface que você está utilizando... Ah, hoje eu estou muito móvel, eu estou andando de Uber, eu tô... estou tô voando muito hoje, né? no sentido de não voando nas ideias. Né? Eu estou pegando muitos voos, então não paro no escritório. Você tem o seu softphone mobile aí. Todo telefone tem o seu discador mesmo, para você usar o seu plano da sua operadora. Mas não estou falando do, do discador nativo do seu celular, para você fazer suas ligações com o plano da sua operadora. É um outro software que também vai parecer muito com o discador do seu celular, mas vai usar o seu serviço corporativo de telefonia, vai usar o seu PBX de nuvem, tá? Para poder fazer as ligações e vai trafegar tudo por lá, inclusive você vai conseguir gravar, rever as ligações, escutar de novo, né? Tem muitos recursos que são recursos que são bastante interessantes. No sentido de complementares, ou seja, ele vai entregar aquilo que ele precisa, quer fazer ligação, receber ligação, basicamente, né? Fazer telefonemas e receber telefonemas, com ramais, né? Aí já começa a expandir as capacidades, porque daí você tem um ramal para cada pessoa. Se você quer conversar internamente com a pessoa por telefone, se você não quer usar o Teams, porque dá para fazer isso pelo Teams, pelo Zoom, pelo Skype for Business, pelo Hangouts, por outras ferramentas, você pode ir pelo telefone também, basta discar o ramal. Né, assim como se fosse em um, um PABX local. E escalar o ramalzinho, né, digamos que o meu ramal seja o 100. Você pega o softphone, vai lá no seu headsetzinho, ó, a vantagem, na verdade, está aqui, tá? Porque ao usar um headset, onde você tem os fones, que pode ser do dos dois lados, ou mono, já mostra uma opção mono aí na internet para vocês, e o microfone, você, ó, libera a sua ferramenta principal de trabalho, suas duas mãos. Você digita tranquilamente, não precisa ficar com o telefone enganchado aqui, ó, que é ruim pra caramba, né? Às vezes cai, enfim, a pessoa não consegue te ouvir bem, você não fica confortável, ou você tem que ficar aqui, ó, uma mão só para fazer tudo, né? Então aqui, meu, você libera as duas mãos. Eu acho que o principal do Softphone é isso aqui. O principal, o principal é isso aqui, libera as suas duas mãos para assinar documento, folhear documento, digitar, pegar um celular, consultar uma informação aqui ó, rapidinho com as duas mãos. Isso aqui é sensacional, se fosse só isso eu estava bom. Né? Mas, além disso, nós temos a flexibilidade, eu posso usar no Windows. Por exemplo, nesse momento aqui, deixa eu compartilhar com vocês. Eu estou utilizando... Deixa eu tirar minhas redes sociais aqui. rapidinho, ok, vou colocar só meu nome aqui embaixo, acho que tá legal, ou até ele eu vou tirar para poder fazer assim, ó, deixar pronto, ó, tela cheia aqui, nesse caso eu tô no Windows, eu poderia estar tá no Mac, tá, sem problema nenhum, tô no meu Maczinho ali, tô com meu softphone, inclusive eu baixo ele da própria App Store, tá, na, na capa do vídeo vocês puderam ver que tem a frente dos três, deixa eu colocar a capa de novo aqui, ó, para a gente dar uma olhada, ó, colocar um overlay rápido aqui, Tá vendo ali, ó? Softphone Bria para Windows, para Mac OS, para iPhone e para Android. Na verdade, eu coloquei só o iPhone e só o Android para não ter uma poluição visual. Mas é iOS e Android, ou seja, para iPhone e para iPad e para smartphones e tablets Android. Tá? Deixa eu voltar meu webcam aqui. Vocês conseguem me dar um feedback? Se estão me ouvindo bem? Vou fazer assim no webcam, porque talvez não estejam ouvindo bem. Me deem um feedback aí, por gentileza, quem conseguir. vocês estão me ouvindo. Só para eu seguir tranquilamente aqui, e yeah. sem demais problemas, né? Só esperar o feedback de vocês aqui, tá? Para quem está na live aí, está conseguindo me ouvir bem. Deixa eu perguntar aqui. Vou perguntar aqui para vocês. É que, né, eu falo um monte de coisa e de repente vocês não estão me ouvindo. E aí eu agradeço, tá, pessoal? Vamos ver se está tudo certinho. Ok. Aguardando o feedback de vocês. Não tem problema, a gente espera. Tem o tempo hoje para a gente conversar bastante. Ninguém? Nem o Ricardo. Ô, Ricardo, dá um feedback aí para mim, por favor. Se você tá conseguindo me ouvir bem na live aí do do LinkedIn? Aqui para mim tá ok. Parece que tá transmitindo bem, mas só para ter certeza, tá? Vou esperar mais uns dois minutinhos para ver se alguém fala alguma coisa e aí em seguida da sequência. Ok. Vamos lá. Ah, legal. Obrigado, Rafael Valdez, João Paulo Santiago. Estão vindo bem. Então, deixa eu até colocar aqui ó. pessoal respondendo. Obrigado. Olha lá, eu gosto desse recurso aqui que mostra na live. Olha lá. Rafael, obrigado por estar acompanhando a live aí. Ah, legal. João Paulo aqui embaixo ó, também aparecendo. Tá? Então, obrigado a todos, João Paulo, pelo YouTube aqui. Legal, obrigado, pessoal. Então é isso, né? O softphone ele vai é, atender esses, dois, esses três né? Porque não adianta, né? Ou você está com Windows, ou você tem Mac, ou vocês têm os dois, cara. Eu hoje trabalho com os dois, eu preciso dos dois. Porque eu produzo conteúdo para ambiente Windows e para Mac. Até porque os meus softwares nos quais eu sou especialista, certificado, e sou mais conhecido conhecido por eles, que são os softwares e soluções Microsoft, eu tenho que mostrar como é que funciona no Windows, claro, o sistema operacional da própria. Eu tenho que mostrar como funciona no Mac, porque hoje a Microsoft, há alguns anos ela, ela tem esse essa, essa pegada, né? Ela não fica só no Windows mais. Ela vai para outras plataformas, né? Então, há algum tempo ela ela começou a trabalhar dessa forma. Eu tenho que mostrar como é que funciona no iPhone, no iPad, no tablet smartphone Android, quando eu tinha o Windows Phone, eu tinha que mostrar, né? Não tinha como obrigação. Eu gosto e quero mostrar que dá para trabalhar em todas as plataformas, porque o legal é você disponibilizar para um usuário corporativo ou até não corporativo, acadêmico, home user, as opções de mercado. Então, geralmente quando eu começo a falar de uma ferramenta, eu gosto de falar dela no Windows, instalando, configurando, etc, no Mac, em todas as plataformas, eu acho bem legal, porque vai ter cliente para tudo e vai ter é, vai ter é, é, cliente final para tudo, né? Então, eu vou conseguir atender, vou conseguir ajudar todo mundo de todas as plataformas. Bom, deixar de falar de plataforma, e vamos falar sobre comodidade, né? Não ocupa espaço na mesa. Então, você acaba o, de, de, tirando um espaço, porque o telefone IP é grande, né? Esses telefones de IP, que você conecta o RJ45, o cabo de rede. São bonitos, etc., mas é aquilo, ocupou a mão, já, já não é tão produtivo assim. Meu, e teve que enganchar no pescoço ainda, eu tenho um vídeo aqui no canal que eu já falei sobre o Bria, só que estava na versão 4 ou 5, que é anterior a esta que chama-se Bria Solo, no caso de licença para um indivíduo, tá? A gente já vai ver as opções aqui. Ela mudou a nomenclatura, ela mudou o logotipo. Era duas setinhas, uma para baixo, uma para cima do Bria. Né? É, o Softphone está bem semelhante, mas claro, mais remodelado, com recursos aprimorados e com alguns recursos novos também. E outra, né? Para você ter um softphone desse aqui, uh, você pode ter qualquer empresa que já uh, uh, tenha, que trabalhe, e a maioria trabalha com protocolo SIP, ou com outros protocolos que trabalham com conexão a softphone. Então, se a sua operadora, se a sua operadora de PBX, seu sistema de PBX, sua solução, seja de nuvem ou não, você pode ter um PBX local e adotar esse softphone aqui sem problema nenhum. Tá? É que geralmente, quando você tem uma solução local, as empresas que. que que disponibilizam, PBX PABX local já disponibiliza o hardware, o servidor, todo o sistema, as conexões, e também já disponibiliza o seu próprio softphone, né? Mas você pode optar por testar o Bria, até porque tem um período de teste bem legal. Se eu não me engano, são 21 dias aqui, tá? Então, sintam-se à vontade para perguntar o que vocês quiserem. Agora sim, todo mundo ouvindo bem. Acho que não sei se está certo na Twitch, deixa eu só checar aqui na Twitch. Casemiro é doido, né? Ficar streamando produtividade na Twitch? Tô, tô streamando produtividade na Twitch. Depois eu começo a streamar as gameplays aí. Aprender a jogar um pouco melhor e a gente começa nas gameplays. Legal, no Facebook, no YouTube tá tudo certo. No LinkedIn também. Vamos lá, tá aqui. Já baixei e instalei. Como é que eu baixo e instalo? Fácil. Abre primeiro uma conta, que é o que eu vou mostrar aqui, ó. Vamos lá. Deixa eu traduzir rapidinho aqui, que não tem versão em português do site ainda. Ó. Tá vendo? Combinando chamada de voz e vídeo, até porque ele também tem solução não só de telefonia, mas também internamente dentro da empresa, quando todo mundo usa o softphone da Bria e usa a solução de servidor de PBX da própria CounterPath, a empresa que fabrica, Olá, lá, CounterPath. Esse era o logo antigo, tá? Inclusive do Bria, agora é esse bezinho novo. É, você consegue ter voz, vídeo, assim como o Teams e o Zoom faz hoje, né? Conferência de voz, de vídeo, ele traz esses recursos de comunicações unificadas também. Mas para quem já usa uh, outra solução de comunicações unificadas, como Skype for Business, Teams, Zoom, você pode adotar o softphone da CounterPath, o Bria somente para a telefonia mesmo, tá bom? Uh, Bria Solo ajuda você a fazer uma transição perfeita de um ambiente telefônico tradicional para você que ainda tem um ambiente de telefone tradicional, uh, de telefonia tradicional para o mundo de Voice over IP, né? O VoIP. Então, aqui ele mostra rapidamente, ó, uma solução Windows. Esse aqui é o Softphone e esse aqui, é, esse aqui do lado é uma solução que integra parte de conferência, voz e vídeo, que não é necessário você contratar o servidor para ter isso aqui, você pode ter um Teams, como eu falei, paralelamente. Ou não, né? Porque o Teams hoje tem a sua própria solução de PBX. Eu vou falar dela aqui, só que vai ser uma live bem especial ou até um vídeo gravado, porque é bastante informação. É o Teams on Voice, tá? Eu vou falar sobre ele no canal também. Então, veja Uh, recursos poderosos do softphone. Até bom que aqui tem uma gif, ó, vai mostrando, tá vendo, Você pode entrar com o um número aqui e discar rapidamente. Você pode, tá vendo? Tá discando pro Chad aqui, ó. Aí você atende, é o Chad ligando, na verdade, atendeu. Aí você tem controle de chamada, qualidade, falando se seu internet tá o verdinho tá bom, o amarelo tá mais ou menos, o vermelho tá ruim, né? Aí você faz aqui uma transferência digitando o nome de alguém, ó. Transferiu aqui para Brand, né? Olá. Tá vendo? Bem fácil. Você pode ter uma comunicação multimodal. Passou o mouse em cima do contato. Você quer chat, você quer voz, você quer vídeo, você quer telefone, né? Uh, você tem aqui embaixo, ó. Isso eu vou mostrar na prática também com o meu softphone, tá? Você tem na prática aqui o discador, que é o softphone em si, o mais básico dele, né? O principal. Uma agenda de contatos cadastrada, que é muito legal, porque se você tá discando para alguém, você vem aqui na agenda de contatos, busca pelo nome e olha lá, Search Contacts. E já clica em cima e escolhe para qual telefone você quer ligar. Se é para o celular daquela pessoa, se é para o telefone residencial, para o telefone comercial, ou para o telefone comercial 123. Dá para colocar site, endereço de e-mail. Tá? Os favoritos, você pode favoritar, e aqui você tem o histórico de todas as chamadas e duração das chamadas. Vai informar se, ao entrar, se é um telefonema de entrada e de saída pelos ícones proprietários. Vai informar se é um telefone não atendido, uma ligação perdida, porque você olha ali já vê que é perdida pelo ícone cinza. Ele vai informar a duração, ele vai informar se a tentativa de ligação, a ligação de saída, deu certo ou a pessoa não atendeu. Então tem muita informação aqui nesse histórico que é bem legal. Você vai se habituando. Uma pessoa que liga pela primeira vez para você, se atende pelo Softphone, na hora você já enquanto conversa e ela fala o nome dela, se apresenta, você já vai criando contato ali. E a integração com o Outlook também pode acontecer. Você pode criar um contato no Outlook e sincronizar para não precisar ficar criando contato no Softphone e contato no Outlook. Sincroniza os dois e ele aproveita o mesmo diretório, tá? Vamos descer um pouquinho mais aqui. Ó. Algumas soluções. Uh, não tupiniquins, que você pode, claro, tem as suas versões aqui que você contrata, de servidor PBX, ó, que você pode configurar no Bria, tá? Aqui, por exemplo, ó, é o painel de controle da assinatura. Ó, você pode experimentar realmente por 21 dias. Detalhe, se você tiver uma boa rede e um bom headset, você vai ter uma qualidade de chamada Cristalina, muito boa, voz HD, que eles chamam, né? Em high definition. E existe também um softphone gratuito que você não precisa comprar. Esse aqui você testa por 21 dias, paga no 22o se você quiser assinatura, tem anual e mensal. É... E tem o Lite, né? Que é o Bria X Lite. Ele não mudou de nome, mas agora ele está atualizado para a interface do Bria e para os recursos do Bria. Ele, ele vai ter ali. Basicamente a capacidade de é, fazer chamada, receber chamada. Agora, transferência de chamada, chamada em grupo, esses recursos mais premium, aí é na versão paga que você encontra, tá? Uh, suporte à API. Então você pode conectar uh, a sistemas diversos através da API. Então, uh, você pode ter aqui, por exemplo, peraí que meu Google assistente está doido aqui, achando que eu estou chamando ele. Peraí, peraí, para aí. Já era meu softphone, meu softphone brilha daqui do, do Android, tá? Uh, porque eu tenho também o mobile, vou mostrar para vocês o mobile e o Windows. Depois eu mostro do, do Mac também. Então, veja, você tem um CRM, tá? Eu vou puxar a sardinha aqui para o CRM da Microsoft, né? Que é o, no qual eu sou especialista, implemento, capacito, licencio. Você tem um CRM lá como o Microsoft Dynamic CRM for Sales, como o da Microsoft. Ou o Salesforce, não tem problema nenhum falar dos concorrentes aqui. Pipe Drive, por aí vai, tem vários no mercado. Você tem os campos de telefone, onde você armazena os telefones dos seus leads, né? seus prospectos, seus clientes potenciais, os contatos, as contas, que aqui é o PJPF, pessoa física e jurídica, ou seu ponto focal. Você vai ter e-mail, você vai registrar e-mail, você vai registrar uh, endereço físico, e você vai registrar os telefones, comerciais, móveis. Com o softphone, você não tem a necessidade de ter que acessar a página daquele registro, olhar para o telefone e ter que descar. Se fosse assim, já seria. Prático porque, enfim, são alguns dígitos e tá ali o softphone mais rápido do que pegar um telefone de mesa, discar de e ficar olhando. Mas você clicando no link do telefone, porque o telefone vira um link quando você coloca ele no CRM, é só você ajustar no Windows o protocolo SIP para qual responde: ah, vai responder para esse softphone aqui, que é o Bria da Counterpath. Você vai clicar no link do telefone e ele já vai descar para você. Essa facilidade é muito legal, economiza muito clique, né? muito, muita digitação. E outra coisa, uma vez que você cadastra um contato ou que você sincroniza com os contatos do Outlook, por exemplo, no seu softphone, a próxima vez que essa pessoa te ligar, seja do celular dela ou do telefone comercial dela, já vai aparecer aqui a notificação na área de notificação do Windows, que no caso é aqui embaixo, e do Mac é aqui em cima, a foto da pessoa, porque você já vai ter cadastrado, a foto, o nome, a empresa, você já vai de cara saber quem é. Ou seja, você se prepara para atender aquela ligação, você atende preparado, não atende uma ligação vendido, tá? Uh, os vários finais do Bria, ele explica um pouquinho aqui. Algumas pessoas falando sobre. olá lá, alguns cenários aqui com iPhone, antigo com iPhone novo, no Windows, tá? Veja os produtos. Então aqui nós temos o Bria Solo, que é para uma pessoa. Se você é uma empresa de um cara só, cata no gol, faz a zaga, faz tudo, você pode adquirir o Bria Solo, né? o nome já traduz tudo. É, deixa, eu traduzir, deixa eu tirar a tradução, que ele tem nome específico em inglês, mostrar o original. O nome original é esse aqui: ó, Bria Solo. Bria, Team, Bria Teams, que é para pequenas empresas, né pequenas e médias empresas. 5, 10 usuários, no máximo. E Enterprise, para grandes organizações. Né? Aí você tem as versões SDK para os developers, a API. E a Estreto Platform, se você não tem uma solução de PABX contratada, virtual ou não, você pode contratar diretamente com a counter Path também. Ela tem sua própria solução, que é a Estreto. Deixa eu traduzir aqui ó, para vocês. Olá. É ela que vai. precisa desbloquear o iPad primeiro. Pedindo para desbloquear o iPad aqui. Deixa os assistentes conversar, que elas estão doidas hoje. É... Olha lá. Você vai ter aqui, ó. A capacidade de cadastrar os ramais, verificar como é que eles se comportam, habilitar UC para eles, vídeo, voz, tá? Olha lá. Mas não precisa. Eu, por exemplo, não vou fazer comercial, eu só tô falando aqui o uso aqui. Eu uso duas, tá? Eu uso do Microsoft Teams, o PABX do Microsoft Teams, porque tem um i5, né? Um i5 dá direito a PSTN Cloud. Depois a gente fala mais da solução de PBX do da Microsoft. E tem uma outra que terceira que é a Zeevo, que é uma solução totalmente nuvem, um contrato totalmente nuvem. Eu não tenho nenhuma infraestrutura de PBX aqui de telefonia aqui no meu escritório. Eu só tenho o modem com uma boa conexão de internet, é o que eu preciso, porque, enfim, é tráfego de voz, né? Então eu preciso de uma conexão que atenda. Olha lá, aqui eu vou ter a, o Bria 5 e mobile, que é a versão legacy, tá? A última versão com numeração, que a, a Counterpack foi lançando, Bria 1, 2, 3, 4, foi até cinco. 5. Essa, na verdade, interna, a gente percebe que quando baixa o executável para instalar o softphone, ela coloca assim: ó, Bria 6, alguma coisa. Então acaba sendo a 6. Mas o nome mesmo hoje é Solo. No caso, para um indivíduo, times, para pequenas empresas, e Enterprise, que é a versão para grandes empresas. Você até personaliza a aparência do softphone, ele deixa ele mais próximo à marca da empresa, à identidade visual da empresa, tá? Ah. Uh... E aí, nós temos o X-Lite, que é a versão gratuita. Então, assim, baixa, baixa esse, vê se atende, tá? Se, atende, se não atender, se você quiser os recursos corporativos e avançados, como transferência de chamada, colocar em espera, chamada em grupo, então pode testar uh, a versão completa do Bria ou Solo, ou Teams ou Enterprise por 21 dias, tá bom? Uh, vamos lá. Ó, aqui é só para mostrar que tem a versão para iPhone. Olha que legal. Aqui é a versão de iPhone e a versão também de Android. Para tablet ou smartphone. Então, isso aqui é sensacional, porque você está na mesa, tá atendendo um cliente, você faz o SIGAME, você aperta o SIGAME, que é um recurso, ele vai para o softphone do seu celular, não desliga, você sai do seu desktop, pega a sua mala, entra no Uber e continua falando com o cliente. tá? É bem interessante. É o, o recurso SIGAME que você consegue. É, é habilitar, tá? Uh, bom, então tá aqui. Tô com meu headset, tô falando com vocês por um microfone, mas para poder usar preciso de um headsetzinho e vou iniciar o meu Bria que eu já baixei e instalei. Tá aqui. Fiquem à vontade para perguntar aí, tá? Ou se acontecer alguma coisa que não puderem ouvir nem nada, olá. Vou colocar a minha conta, vou colocar minha senha. Eu já gosto de pedir para lembrar as informações de login e para entrar automaticamente, inclusive eu configuro uma rotina aqui para iniciar no Windows, porque telefone é uma coisa que você precisa uh, né, iniciar logo no começo do dia. Opa, foi para outro monitor aqui. Olha ele aqui. Apresento-vos o softphone Bria. Tá? Esse é o solo. Minha assinatura é uma assinatura solo. Olha lá. Onde ele já traz aqui ó, o serviço. No meu caso, meu ramal é o 100. Vision 100. A empresa é a Zievo. Porque eu já cadastrei. Como é que eu faço para controlar no meu painel? É fácil, eu vou entrar aqui com vocês, ó. Eu vou entrar na minha conta. Veja, essa aqui é a tela de login. Coloquei o usuário e senha. Olá Ele vai trazer na home os serviços. Então aqui ele já está conectando no serviço, ó, que é o endereço PABX do meu serviço de telefonia. Aqui ele mostra ó, que eu criei a conta que eu fiz o setup que eu conectei uma conta de PABX com o serviço SIP. Se eu der um Manage Configuration aqui, ele mostra, tá vendo? Ó, o domínio, o Authorization Name aqui, que é o mesmo SIP Username, e o Call Display, que na verdade é o que está mostrando lá. Eu posso mudar e mostrar assim, ó, Maurício Casemiro, para mostrar que esse é o meu softphone. Dá um Save and Close. Aqui é a, é a senha SIP, a password, e ainda tem aqui ó, capacidade de eu personalizar algumas opções, tá? Deixa eu salvar para ele mudar o display name. Pode ser que o Softphone caia depois volte. Eu tenho que logar, fazer logo, fazer login novamente. Olha lá. E aqui ele vai informar quais os serviços que tem contratado, ó, só uma conta conectada da Zeevo no caso. As preferências, tá vendo? Vai mostrar os codecs que ele utiliza e a, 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 os logins que eu fiz. A minha licença, que é uma licença solo. Para softphone solo, eu posso é, usar em três devices. E realmente eu estou usando: no meu Android, no meu Windows, que é este aqui, e no meu Mac então eu uso nos três aonde eu tô eu atendo e faço ligação que é muito prático é muito prático eu começar o meu dia por exemplo com as minhas mãos livres colocar o meu headset que por enquanto é de fio depois eu vou comprar inclusive depois um Bluetooth para ficar mais livre ainda de cabos né esse aqui esse headset é excelente tá pessoal vou fazer um vídeo no canal também sobre ele eu tô com ele já faz dois anos e pouco parece que eu tirei da caixa todo dia que eu olho para ele e dou uma olhada ele tá novinho tá depois eu falo sobre o investimento que eu fiz nele. Tá vendo? Mac, Windows e Android. Poderia ter um iPhone aqui, um iPad, mas aí eu teria que ter uma licença Teams ou uma licença Enterprise. A solo possibilita que você instala para cada um usuário até três dispositivos. E aqui a área de download para você escolher qual é o download que você vai fazer, tá vendo? Ó, download para Mac. Versão específica para a versão Mojave, Catalina, ou a última que é a Big Sur. Tá? Download para Windows, olha lá. Download para iOS e para Android. Tá bom? Então. Vamos lá. Esses indicações de headset, tá? Primeiro e mais barato que eu indico é esse aqui. Nossa, Casamira, 1546, mais barato dos que eu recomendo para vocês que são premium, tá? É, esse aqui é o mais barato. Deixa eu inclusive ir pro site da dele, que é Jabra, Bria 2300, Jabra Bria não, Bris. dois 2300. <laughs> falando muito de Bria, né, fica na cabeça. Ah, tô no site da Jabra? Tô. Olha só, esse é um headset premium, tá? Não é dos mais novos, não, que eu já comprei ele faz tempo, mas tá no mercado ainda. O que, que eu levo em consideração? São muitos detalhes, né? E são muitas vantagens, né? Que eu tenho é, sobre, é, de, é, nele sobre outros que eu já tinha comprado anteriormente mais baratos. Eu usava muito o da Microsoft, que é, tem um microfone excelente. É por isso que eu comprava ele, não era Nem por causa do som... Que era ok, mas por causa do microfone, que era esse aqui, ó. Deixa eu falar. Microsoft. Porque eu não gosto desses. É, se a gente for falar de fone, tem muitos no mercado, né? Eu não gosto desses que são gamers e tal, que tem RGB para trabalhar. Não, de repente, para ficar em casa, jogar, ok, né? Mas, olha ele aqui, ó. Para trabalhar eu gosto de, alguma, de, de de cores mais mais sóbrias, né? Um cinza, um branco que seja, um preto. Então, ele era maior, assim, né? Tinha um, um acolchoado legal, mas gastava muito rápido. Em menos de um ano, esse acolchoado aqui, ele desgasta, começa a descascar. E a espuma não é tão boa assim. Agora, a construção dele era firme, eu conseguia. A, a, aumentar aqui, né, esse ajuste aqui da cabeça. Mas o principal dele não era nem o áudio, era o som desse microfone. Com um cancelador de ruído até que muito bom e com uma qualidade bem interessante. Só que eu tenho que falar a verdade. Eu trabalho com Microsoft, mas nesse caso aqui, pro Live Chat 3000, uh, eu comprava um a cada ano. Era um ano certinho, eu tive que comprar três. Tipo, se eu comprasse em janeiro, em dezembro, eu tinha que trocar. Primeiro, os primeiros dois deram um problema aqui, ó. No mesmo lugar, embaixo, quebrando. Quebrou aqui o cabo e eu não consegui usar. Joguei fora, porque quebrou mesmo aqui. Né? O cabo dele, quando tá novo, ele é até flexível, mas quando ele vai ficando velho, fica um cabo duro, inflexível, sabe? Aquele cabo meio que parece que ressecou. Aí é, acaba acabava quebrando aqui. E o terceiro não quebrou aqui. O terceiro, por incrível que pareça, quase que coloca fogo no escritório. Ele. Esquentou demais o USB, deu algum curtozinho começou a sair fumaça em alguma parte ali da conexão que entrava no USB da máquina. E aí eu não quis mais, eu falei, agora eu vou investir mais esse aqui, ó. Tá vendo? Não é tão barato, não é tão caro, é baratinho, na verdade. 229. É, e aí eu resolvi pesquisar no mercado, e na época que tava saindo aqui o, os BIS, né? Os BIS 2.300. Tem duas versões, o, o Du, que é esse aqui, tem auricular dos dois lados, e o mono, que é de um lado só, mais para call center, né? Só que é o seguinte, problema que eu tinha com o outro, e eu não tenho com esse, isso aqui, ó, tá vendo? Tá mostrando ali. O cabo é de Kevlar, tá? Então, assim, é usado na, na, na indústria, indústria naval, é utilizado no exército. Esse cabo aqui, ó, se você passar com a cadeira por cima, não quebra. Ele, ele mesmo fala que se passar uma faca, não, não quebra, tá vendo? É um cabo realmente muito forte, ó, ele é bem forte, ó. Tá? Então eu me despreocupei com isso. Fora isso, ele tem um controle aqui que me ajuda. Deixa eu ver se eu consigo puxar e mostrar. Ó, esse controle aqui que me ajuda a pausar, a, a, a colocar mudo, a transferir chamada, a colocar em espera, aumentar e diminuir volume. Mas eu faço tudo isso por software, tá? Não preciso do, do botão para fazer. É que fica prático aqui do lado, ó, rapidinho eu faço. Então ele é muito confortável porque ele é muito leve. Eu nunca usei um, um headset tão leve como esse aqui, tá? Realmente, ele é bem ergonômico, ó. É bem resistente, tá? E o microfone, a qualidade, eu não preciso nem falar. A voz é HD mesmo, sai muito límpido, muito claro, tá? Então, aqui algumas empresas que têm é, compatibilidade com ele, né? Inclusive, ele é certificado para Microsoft Skype for Business e Teams. Se eu coloco mudo no Teams, ele já fica vermelhinho no botão aqui, então tem essa integração, tá? O primeiro que eu indico é esse: é o Mono, só de um lado. O segundo que eu indico é o Du, um pouquinho mais caro, mas você tem dos dois lados. Só que é super confortável, não aperta porque ele é muito leve, tá? Não só leve em si, mas ele não, não aperta muito. Então fica bem confortável. E até agora eu optei, ele vem com duas opções, tá vendo? Aqui tá uma espuminha, ó, deixa eu colocar maior aqui. Essa é a primeira opção que vem com ele, é uma espuminha. Eu preferi colocar o courino, né, que é o que tá agora meu e vai fazer três anos e eu não troquei então não descasca realmente não não quebra não fica quebradiço, tá para quem tiver interessado e quiser comprar minhas indicações estão aí no link da live tá mas eu vou colocar para vocês também deixa eu pegar aqui no chat tá se vocês comprarem pelo meu link vocês não vão pagar nem um centavo mais e nem um centavo menos tá pessoal existe essa sensação né é, Casimiro tá fazendo um Jabazinho ali para ter um para ter um faz-me rir, né? E vai colocar no nosso no nosso valor final. Não. Vocês pagam exatamente o mesmo valor. Quer fazer um, um teste? Vai lá na Amazon e procura pelos produtos que vocês vão ver aqui. Os links que eu estou colocando é exatamente o mesmo valor. Contudo... Por conta de eu ser associado da Amazon, se você comprar pelo meu link, você me ajuda e ajuda a manter esse trabalho que eu tenho feito, como esse que eu estou fazendo aqui, né? provendo conteúdo de qualidade, né? Quando eu falo de qualidade, não é porque eu estou me achando, não, é porque eu estudo aquilo, me torno especialista, né? vejo todos os materiais possíveis para trazer uma live de qualidade, para gravar um material de qualidade, para trazer um podcast de qualidade para vocês. E não só gravar qualquer coisa para encher linguiça. Não é esse o meu objetivo. Tá? Então Então, assim vocês me ajudam a manter o canal no ar, porque subsidia o meu canal e os meus os meus produtos, digamos assim, né? Porque eu tenho podcast também, tenho blog também, tá? Então, fique à vontade, eu indico fortemente. O terceiro, ele é um pouquinho mais salgado? Na verdade, nem tanto, né? 1449, porque tem a versão 65 e tem a versão 75, tá? Mas eu coloquei a mais baratinha aqui para vocês, que já atende de forma sensacional. Mesmo ele sendo um pouco mais barato que o Duo. É, ele é melhor, tá? Esse Jabra aqui é melhor, porque é mais recente. Então, tá aí minhas três indicações para quem quiser usar Softphone e não conhece ainda nenhum bom, é, nenhum bom, esqueci o nome, uh, dispositivo. Daqui a pouco eu lembro. Estou tá falando dele agora. Uh, nenhum bom dispositivo de entrada e saída de áudio, headset, headset, para trabalhar juntamente com o Softphone. Voltando para o nosso Softphone aqui do Bria, olha só. Ele tá zeradinho aqui, tá? Tá zeradinho, não fiz nada com ele ainda. Primeira coisa que eu vou fazer, ó, contato, e eu vou adicionar um contato. Veja como é fácil. Então, primeira coisa, eu vou escolher o um grupo, tá? Que grupo que é? Se é de amigos, se é do trabalho, tá? Então, digamos que seja... Bom, eu vou colocar o meu próprio aqui, então se encaixa nos três, né? Vou colocar seu trabalho, tá? Então, vou colocar o nome de exibição, o que me permite fazer isso aqui, ó. Maurício... Casemiro, ó, vou colocar um pipe aqui e já vou colocar empresa, porque muitas vezes é legal a gente olhar, eu sou muito assim, quando eu olho, tipo, José da, sei lá, empresa ABC, aí eu já lembro quem que é. Se eu ver só José, eu ainda bato cabeça para poder lembrar quem que é. Então, ó, vou colocar aqui VSTech para ficar mais curto, Vision Share Tecnologia aí você coloca aqui primeiro nome segundo nome ou sobrenome ou último nome e vai colocar aqui ó a informação que você quiser é um diretório sincronizado que você pode sincronizar com o seu Outlook também primeira coisa que eu vou colocar e-mail olha como fica fácil Maurício arroba tá quero colocar o site Quero colocar. Deixa eu ver se o pessoal está ok aqui na live, tá tudo certo. Quero colocar. Uh, telefone do trabalho. Então, 3090 2919, que é o próprio telefone desse PABX aqui, é o número da Vision Chart Tecnologia. Quero colocar o celular. Vou colocar, não tem problema, tá? Porque esse telefone também é público. É o celular, é o WhatsApp é da Vision Share Tecnologia, é minha consultoria, que então não tem problema. Só não em spam e nem trote. Uh, 992 ok. Tá vendo? Ainda posso colocar telefone residencial, eu posso colocar fax, né? Quem usa fax ainda, enfim, tem o um campo aqui ainda. Outros, né? Pra colocar, enfim, perfil de rede social, LinkedIn principalmente, Facebook, por aí vai. Twitter. Uh, posso trazer uma foto, tá? Posso ter trabalhado já uma foto da pessoa em algum lugar, uma imagem. E aí. Vou dar um ok. Olha só. Dentro do grupo, tá vendo aqui? Ó, dentro do grupo trabalho eu já tenho o Casamiro. Esse aqui é o teclado. Eu poderia discar. E olha o que acontece. Vou telefonar aqui, ó. Deixa eu mostrar isso, inclusive, no telefone aqui. Ó. Não sei se vocês ouvem o teclado, porque eu pedi para compartilhar o som do, da área de trabalho, mas eu acho que vocês estão ouvindo também. Ele tem o, o, tom, o tom do. do do, do telefone físico, né? Quando você começa a discar. Ó, tá vendo? Ele começa a filtrar e já encontra quando tá no catálogo de endereço. Então você não precisa digitar até o final. Você pode, mas não precisa. Primeiro teste que eu vou fazer é digitando até o final. Até o final, cliquei em Enter, mais fácil ainda, ou cliquei em Chamar aqui. Ele mostra aqui, ele mostra quem é, quem é a empresa, ele mostra o telefone, mostra que tá chamando, mostra quando atendeu e, nesse momento, tá chamando aqui. Olá. Não sei se dá para ver aqui. Vou aproximar. Tá chamando aqui, tá? Vou atender. Alô. Alô. Som. Olá. Escritório Visão Share Tecnologia. Alô. Alô. Som. Desliguei. Eu posso discar, Aí, claro, vai depender do seu serviço de, de PBX, o servidor, né? Que pode ser local ou nuvem. Fazer interurbano, fazer ligações locais, fixo, celular e até para fora do país, tá? Veja, histórico, fica armazenada a informação. Então tá aqui, ó. Houve uma ligação para o Casemiro, da Vision Share Tecnologia, uma só, tá vendo? Ó, entre parênteses, o número é esse aqui. A ligação foi uma ligação de saída. Ó, o verdinho indo para cima e foi às 21h15. Ah, deixa eu ver a duração. Opa, 12 segundos. Ele traz tudo isso de informação para mim, no próprio softphone, para que eu tenha uma apanhada durante o dia do meu volume de, de informações. Uh, o meu, no caso o meu servidor de PBX ele já armazena as ligações lá é só eu filtrar por data horário telefone e baixar o MP3 da ligação mas se eu não tiver esse recurso no meu serviço de PBX ele também tem a, a funcionalidade no softphone e grava local também existe uma pastinha configurada que você vai lá e tem todos os MP3 gravados tá durante a ligação que você starta a gravação Uh, fora isso, você acessa a sua mensagem, sua caixa postal por aqui e escuta tudo que você tem na sua caixa postal. Você tem histórico de chamadas aqui facilmente, tá? Você, dentro de uma ligação, você pode transferir para um outro ramal, fazer uma transferência surda, né? Que a gente fala que é aquela que você transfere e a outra pessoa atende e nem sabe que foi uma transferência, né? Ou aquela assistida. Que é aquela que você, aí deixa eu passar para um ramal XYZ. Você vai lá, chama o ramal, fala: Ô Beatriz, tudo bom? Estou com um cliente aqui, tá querendo falar com você. Posso passar? Se ela aceitar, e você transfere. Essa é a assistida. Ele dá suporte também. Ele dá suporte de chamada em grupo, que é fenomenal. Você diz para um número, liga, começa a falar. Aí você fala: peraí, que eu vou ligar para outra pessoa e vou colocar na conf, na call. Você coloca em espera, diz que para um segundo, atende, pede permissão, e se pedir permissão, você faz um join e todo mundo começa a falar junto também. Tá? Ele dá suporte. Então você favorita, você mantém aqui ó uma comunicação multimodal que é o seguinte ó. Maurício Casemiro passou o mouse em cima, clicou. Você tem várias opções. Se clicar no e-mail, ele já abre o Outlook e preenche o campo para de uma vez. Se clicar aqui, ele liga para o trabalho. Se clicar aqui, ele disca para o celular facilmente sem precisar descar. Tá? Então é muito facilitado. Outra coisa que eu acho muito legal, eu vou ficar com ele minimizado aqui para vocês verem. Ó. Agora eu vou discar para o telefone da minha empresa, VisionShark Tecnologia, através do meu celular aqui. Olha lá, discando a partir do meu celular para o telefone aqui da empresa. Ih, coisa feia, estou sem crédito. Deixa eu pegar emprestado aqui da operadora. Não problema nenhum, minha filha. Presta aí que nós pagamos quando, quando for colocar crédito de novo. Será sua próxima, recada. Sem problema, pode descontar. Vai claro. lá, minha filha. Disca aí. <laughs> quando, Quem nunca, né? Agora eu vou discar de novo. Peguei dinheiro emprestado lá com a Claro: 30, 90, 29, 19. Pré-pago, né, amigo? Pré-pago é assim. Aí, discando. Olha lá. Tocando. Tá vendo? Tocando e ele mostra quem que é. Transfiro sem atender, desligo ou atendo. Tá? Alô, alô som? O som? Alô, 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 vai dar microfonia aqui porque sou eu mesmo. Tá certo? Então, pessoal. Live rápida para explicar que tem ferramentas que, se você escolher bem, pesquisar bem por elas, o investimento é acertadíssimo, né? Esse é o investimento que eu fiz em pouquíssimo tempo. Também eu consegui cobrir o investimento com a praticidade, com a, a, a economia de tempo. E claro, se você escolher bem seu serviço de PBX, você ainda pode economizar mais ainda, né? Eu tenho um ótimo plano, inclusive, com a Zev, Quem estiver interessado, eu não tenho parceria direto com eles, mas pode pesquisar aí, que eles têm planos bem legais aí para uma pessoa só, pequenas empresas, grandes empresas, tá? E agora eu abro a live para que vocês comentem, né? Se vocês tiverem alguma dúvida aí, fiquem à vontade, tá bom? Deixa eu mostrar o meu Bria para smartphone aqui, que no caso é o Android. Mas pode ser iPhone, como vocês viram, né? iPhone, iPad ou tablet também Android. Olha ele aqui, ó. Olha lá, conectado. Também. Tá? Posso fazer a ligação aqui e eu posso receber a ligação no telefone comercial aqui, tá? Porque ele é o meu mesmo ramal. É o 100 que vocês viram aqui. Então, uh, eu posso fazer a ligação aqui e eu tenho, inclusive, ó, os mesmos históricos. Olha os históricos das duas ligações aqui que eu fiz: a recebida. E a, e a realizada que eu fiz por aqui pelo Windows. Como é tudo sincronizado, ele está aqui também. Olha o discador dele, que fácil e simples. Ah, acho que está meio ruim aí que eu estou com overlay. Estou com um recurso de chroma key aqui atrás, né, removendo o fundo, ele dá uma pixeladazinha, mas todas as possibilidades que eu tenho no softphone de máquina, eu tenho aqui também. A, a, o legal é que a versão de smartphone, ele sincroniza com o diretório de contatos do celular também, então ele aproveita os contatos que você tem no celular conectado a outros serviços de contatos, Google, iCloud, se for um iPhone, claro, e por aí vai, tá? Então, se estiver curioso sobre como faz, uh, para instalar, para implementar, já tem o um vídeo no canal, procura aí Bria 5 ou simplesmente CounterPath ou Bria, vai aparecer na época do CounterPath Bria 5, que é do mesmo jeito, tá? Você simplesmente baixa o executável. Uh, next, next, accept lá no contrato, e finish, depois você loga com a sua conta. O diferencial é que nas versões anteriores você precisava colocar o endereço SIP no softphone, endereço SIP, senha, protocolo que vai usar. Nesse aqui é muito melhor. Vocês viram que eu loguei com usuário e senha, e essas informações de servidor SIP, etc., tá lá no meu portal. Então fica muito melhor, não precisa ficar toda vez que eu vou usar um softphone numa máquina nova que eu estou instalando, colocar todos os dados lá, porque são alguns, né? consideráveis. Não, eu já coloco só o usuário e sem ele puxa do portal, fica muito mais facilitado. Bom pessoal, espero que tenham gostado. Deixa eu colocar aqui o meu meus dados aqui para contato, voltar aqui somente com a webcam. Abro agora para perguntas, se vocês quiserem perguntar alguma coisa, fica à vontade. Sobre Microsoft 365, sobre o que vocês quiserem, né? Tenho postado aí sobre antivírus também no canal. Falei sobre Kaspersky esses dias aí. Bati um papo, na verdade, né? Depois eu quero mostrar a tela mesmo para vocês como é que configura o Kaspersky Total Security e o Internet Security e o Password Manager, o Safe Kids, né, também. E depois a gente vai Fazendo vídeos de outros, outras soluções de mercado também muito boas, aí, como o Bit Defender e o Norton da da Symantec. Nada, ninguém quer perguntar nada. Ninguém quer pedir nada, nenhum vídeo, nenhuma nenhum tema para podcast, alguma coisa do tipo. Ficar uns cinco minutinhos ainda aqui. E enquanto isso eu vou publicando os links do softphone nos outros canais aqui também. À vontade aí se precisarem me chamar para algo. Quero falar sobre podcast também, viu? Vou trazer uma solução muito boa aqui, que é a que eu uso, a Spreaker. Muita gente utiliza. Ih, tem tanta coisa no mercado hoje, tem PodB, porque o podcast está voltando com muita força, né? Está com uma crescente aí, se vocês forem ver os materiais de... no geral que estão aí no mercado. O pessoal está apostando bastante de novo no podcast, que não é novo. Não é novo podcast, né? Mas agora está tendo um hype aí. Uh, e eu montei dois aí, uso a solução Spreaker, que é os que faz a distribuição para o Spotify, para o Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud, Deezer, Amazon Music, é muito bom. E tem um estúdio também, né? Que é o estúdio de gravação. Você pode fazer uma, você pode ter uma rádio online. Pode fazer um podcast ao vivo com efeitos ali, com sonoplastia ao vivo. É muito legal. É bem interessante. Tem o plano gratuito e os planos que vão aí. É, Trazer a, a capacidade de fazer podcast para uma pessoa só, para uma equipe pequena, uma equipe grande, né? Se você tiver uma equipe grande aí tomando conta do seu podcast. Aí a gente fala de tudo, tá? Quando eu for falar sobre isso, montar um vídeo ou fazer uma live. Os tipos de licenças, quais são as, as opções que a gente tem no mercado hoje, fazer comparação. Ok, pessoal. Acho que é isso, ninguém quis perguntar nada, o pessoal está tímido hoje. Uh, eu espero que vocês tenham gostado aí da live. Uma live rápida, né, para falar de um recurso aí que eu acho que é bem interessante para a produtividade de vocês. Investimento é baixo, é baixo em comparação ao que ele traz de benefício. Rapidamente você cobra o investimento e você e não tem volta. É um caminho sem volta, só que no bom sentido, né? Depois que você começa a trabalhar com soft softphone headset... Nunca mais você quer saber de telefone de mesa. Por mais bonito que seja, esteja lá na sua mesa. Tá certo? Então, é isso, pessoal. Muito obrigado por acompanhar a live e aí. Espero que tenha gostado. E até a próxima live.